Bom dia, queridos. Eu sou a Mila Souza e esse é o canal Luz e a Mensagem. É para Capricórnio, elemento terra. Seu signo solar lunar é em Capricórnio, sim. Essa leitura pode ressoar com o momento que você atravessa. Mas se não ressoar, na descrição do vídeo você encontra o meu contato. E a gente começa assim a nossa mensagem a partir deste momento para Capricórnio. Se você precisa de algo mais aprofundado, específico, tirar na tua energia, se você necessita receber um direcionamento, tirar na tua área financeira, amorosa, familiar, tá sentindo as coisas meio que travadas, não tá entendendo o porquê, na descrição do vídeo, queridos, através da leitura do tarô, você descobre tudo isso, inclusive o que tá por vir, o que tá obscuro, ok? E a gente dá início assim à nossa mensagem a partir desse momento para Capricórnio. Tome muito cuidado, Capricórnio. Três acontecimentos importantes que vêm na tua energia aí dentro das próximas horas. Aqui diz que você deve tomar muito cuidado com o que você vai falar. Você estará magoando, você vai magoar pessoas com palavras. Outra coisa. Fala também sobre um documento. Muitos estarão recebendo uma notificação da justiça. Você deve. É como se isso, essa notificação, te desestabilizasse. É como se você não soubesse como fazer. É como se trouxesse uma certa preocupação. Aqui diz também que hoje vocês estarão com um pouco de dificuldade de se comunicar. Fala sobre Capricórnio armazenar sentimentos negativos dentro de si. É como se você não conseguisse se limpar desses sentimentos. E isso acaba atrapalhando a tua vida. Ok? E a gente dá início à nossa mensagem a partir de agora. Você vai assinar um documento importante, esse documento te traz vitórias. Setor financeiro, vocês estarão fazendo transição, muitos estarão em dúvidas se estão ou não fazendo a coisa certa, mas aqui fala sobre estabilidade. Novas alianças, novos contratos, né? Fala sobre ir em busca daquilo que é teu por direito. Deus estará colocando o Capricórnio neste momento as pessoas certas, na hora certa, embora você oscile bastante. Tem hora que você tem fé, tem hora que não tem, tem hora que você acredita que possa vencer e tem hora que não acredita em nada. Mas Deus, ele faz tudo tudo de forma correta. Eu digo sempre que Deus, ele consegue fazer mais do que a gente pede. Né? Deus, ele é maravilhoso. Aqui vem falando sobre pessoas te ajudarem. Eu vejo você recebendo ajuda. Você também vai ter um desentendimento com uma figura feminina, mas é alguma coisa que vai passar rápido. Vocês estarão batendo de frente um com o outro. E isso meio que vai tirar a tua paz. Sobre as amizades, vá com calma, com cautela. Tem pessoas ali que demonstra ser algo e que não é. No setor financeiro, as dificuldades são passageiras, muitos terão um pouco de dificuldade em se adaptar a um novo ritmo de trabalho ou com as pessoas que você vai trabalhar. O fato é que você vai ter um pouco de dificuldade. Recomece quantas vezes for necessário, pare de reclamar. Aí você diz, Mila, eu não reclamo, mas não agradece. E para mim dá no mesmo. Então devemos, queridos, ter um coração grato, devemos ser gratos a Deus por tudo que Ele fez e faz e fará por nós. Essa semana vocês estarão com a consciência em paz, apesar que alguém vai te acusar de alguma coisa que você não fez. Mas aqui diz que o que vale é a tua consciência. Filhos estarão indo para outros estados, outros países, estudar ou fazer intercâmbio, trabalhar, não sei. E essa viagem de filhos meio que
vai te tirar ali o chão. É como se você se sentisse muito insegura em relação a essa nova caminhada de filhos. Setor financeiro, vejo mudanças significativas, vocês resolvendo, pagando, honrando dívidas do passado. Alguém no teu setor de trabalho literalmente vai mudar com você. Essa pessoa te tratava com falsidade, mas agora essa pessoa, ela se levanta. Tu ganha um inimigo. Essa pessoa se torna teu inimigo no teu setor de trabalho. Por falar no setor de trabalho, você precisa ficar mais atento, abrir mais os olhos em relação algumas pessoas. Vocês estarão também mudando de cidade. Há uma possibilidade grande de vocês mudarem de cidade. Você vai perder a confiança em alguém e, ao perceber que já não há mais confiança, essa pessoa vai se afastar. E eu sinto que essa pessoa também vai tentar reverter a situação, colocar sobre os teus ombros culpas que você não tem. Vocês estarão também perdendo um contrato. Um contrato vai ser quebrado. O que é que possa ser isso, Mila? Pode ser a tua demissão, ou pode ser uma parceria que você tem, que você irá perder e nem você sabe o porquê. O fato é que, ao perder essa oportunidade aqui, esse parceiro, vocês estarão meio que preocupados. Um novo ciclo se inicia. Aqui vem falando sobre paciência, perseverança, vitórias sobre venda e compra de imóveis. Você vai ter um desentendimento com um vizinho, e ao ter esse desentendimento, eu sinto que nenhum dos dois aqui tem razão. Você vai se sentir invadido, é como se alguém ali invadisse a tua privacidade, e é vizinho. E a partir do momento que tu sentir que essa pessoa está invadindo a tua privacidade, você simplesmente vai sentir o desejo de tirar ali algum tipo de satisfação. Você não vai permitir que essa pessoa faça o que ela. É como se você colocasse essa pessoa no seu devido lugar. Setor financeiro, é necessário cortar gastos, fazer a tua parte. Caminhos abertos, Deus estará te abençoando, mas precisa muito ter equilíbrio setor financeiro. No amoroso, vocês estarão mudando de pensamentos. Vejo aqui vocês buscando equilíbrio e estabilidade setor amoroso. Fala sobre alguém que está te devendo, vai te bloquear hoje. Pode ter certeza disso, é uma figura feminina. Alguém vai tentar interferir no teu relacionamento, fazendo a tua cabeça ou fazendo a cabeça da pessoa amada. A minha mãe disse sempre que quem desdenha quer comprar, tome cuidado. Aqui também fala sobre a pessoa amada te surpreender. Eu sinto uma aproximação melhor e maior entre você e a pessoa amada, uma cumplicidade, uma amizade maior entre vocês. Vejo no setor financeiro algumas preocupações, mas que irão passar. Você consegue organizar a tua vida. Necessário pensar positivo, setor de trabalho, equilíbrio e novas oportunidades de ganhar dinheiro estarão surgindo nesse período. Filhos trarão algum tipo de preocupação na saúde. Pede que Capricórnio venha beber bastante água, cuidar ali do seu coração. Ou isso aqui é ansiedade, ou é algum problema cardíaco. O fato é que vocês estarão tendo que cuidar do coração e ir ao médico. Proteção espiritual. No financeiro, vocês estarão fazendo transição, deixando de fazer o que você faz hoje para fazer algo novo. Sobre as amizades, tome muito cuidado. Você está cansado de saber que você não deve confiar em determinadas pessoas. E por falar em amizade, tome cuidado também com os pedidos aí de dinheiro. Alguém vai te pedir dinheiro, alguém vai te
te pedir alguma coisa emprestada. Vejo você travando uma briga na justiça, Capricórnio, com alguém. E eu sinto que essa briga na justiça é por uma questão financeira. Tem algo financeiro envolvendo essa questão na justiça. Aqui fala também sobre você abrir teus olhos em relação a novos relacionamentos. Capricórnio às vezes se ilude e tem dificuldade de ver a verdade. Enquanto houver dificuldade de ver a verdade, vai haver sofrimento. Tem alguém aqui que tem um poder muito grande de levar o que é teu. Então, abra os olhos. Vocês estarão se distanciando de algumas pessoas simplesmente para ter paz. Muitos estarão em busca de acolhimento espiritual, de aprender algo espiritualmente. Essa semana vocês estarão bastante intuitivos, teus caminhos estão abertos, mas você precisa fazer escolhas. Capricórnio estará em busca de conhecimento, estudar coisas novas, aprender coisas novas e literalmente recomeçar. Você vai perder a paciência com alguém ali muito, muito próximo. Vejo mudanças de pensamentos. Setor financeiro, vocês estarão assinando novos contratos no setor de trabalho. Tome muito cuidado sobre algum documento que você vai assinar, pois aqui fala sobre a perda de dinheiro através de documentos que você vai assinar. Tome cuidado também sobre a negociação de uma casa, de um imóvel. Família estará tentando se reaproximar de você nesse período. Não sinto que você queira família por perto, muito pelo contrário. Essa semana também, Capricórnio estará sentindo dores nas articulações. E eu vou ficando por aqui, já desejo um excelente dia, obrigada por caminhar comigo, fazer parte da minha vida. Que Deus te abençoe sempre.